Olá pessoal, no vídeo de hoje eu vou trazer um modelinho, tá? Desse lacinho. No vídeo anterior, gente, eu fiz esse, ó. Olha que lindão, com a fita número 9. Esse aqui eu nem tentei fazer com fita dupla, porque eu achei ele tão pequenininho. Eu acho que com fita dupla, não sei. Mas depois eu vou tentar fazer pra ver como se sai. E esse daqui eu coloquei o nome do laço, 6 corações. Gente, mas eu errei. O nome do laço é 5 corações, tá? Eu vou até atualizar lá o nome do laço, porque eu acabei, não sei, na minha cabeça eu tinha visto que o nome do laço era 6 corações, mas não é, 5 corações, tá? Então, eu vou atualizar lá, só para vocês ficarem sabendo. E trouxe ele aqui com um parzinho na fita número 5. Olha a miniatura, gente, esse lacinho, ele tem 6 centímetros. Ele fica assim, ó, lindinho, trouxe ele colorido, tá? No meio não coloquei nada, mas você pode usar uma manta ou pérola, né? Um miolo de pérola aí bem bonito. Então, essa aqui vai ser a inspiração de hoje. Espero muito que vocês venham gostar. Gostando, deixa aquele like. E vamos lá para o passo a passo. Bom, gente, para fazer esse modelinho, vamos usar aqui fita número 5. Trouxe as três já prontas. E vamos fazer só um, tá? Aqui no canal. Porque é um laço recente. E eu quis só trazer aqui para vocês verem como faz com a fita número 5, certo? Então, aqui, deixa eu passar as medidas. Vamos usar aqui, ó. Fita número 5, 4 pedaços com 10 centímetros vai ser para o lacinho de cima. Para a base, vamos usar apenas um pedaço com 10, com 20 centímetros, um pedaço apenas. Fita número 5, fita de gorgurão, tá? Essa aqui que a gente tá usando é bico de pato da base reta, 4,5 centímetros. E vamos lá começar. Começo aqui marcando o meio, ó. Certo? Ó, marquei o meio, coloco o alfinete assim, com a cabecinha virada pra cima. E faço aquele detalhe aqui na ponta. Aqui. Vou colocar um biquinho de pato. Deixa eu pegar aqui, gente. Pronto. E do outro lado da mesma forma, ó. Dobra assim, só isso. E fiz o detalhe. Como aqui não tem fita dupla, eu não preciso virar para esse lado. Eu já posso fazer direto aqui, certo? Desse jeitinho que tá aqui, ó. Trago aqui a pontinha aqui para baixo, ao lado, bem ao lado do alfinete. E essa aqui também para baixo, ó. Dessa forma. O alfinete fica aqui bem no meio, certo? Depois, dobra aqui, ó, no meio, vindo uma fita, ó. Essa fitinha vindo aqui por cima, tá? E vamos fazer agora a dobra. Pego uma pontinha, levo até o biquinho e essa outra aqui também. Pronto. Só isso. Aí aqui eu solto pra poder organizar melhor. E arrumo tudo aqui, deixando igualzinho porque eu preciso cortar essas pontinhas. Ó, fica bem pequenininho, tá, gente? É muito pequenininho mesmo esse modelinho. Então, dá super bem na faixinha, né? É para bebezinho pequenininho, de 2 meses, 3, fica perfeito esse tamanhozinho. Ó, tô selando. Pronto. Seladinho, tá? Como aqui é pazinho, gente, aí o que é que eu preciso fazer? Ó, você tá vendo que aqui desse jeito já tá o meu rosa e o verde. Então, eu preciso inverter, né, ó. Eu preciso começar primeiro com o rosa e depois o verde agora, ó. Você viu que aqui começou primeiro o verde, depois o rosa, porque é pazinho, tá? Aqui, se vocês for ver, ó, eu comecei primeiro com o azul, depois o amarelo. Certo? Porque aqui, ó, eu preciso que fica assim, ó. Quando essa cor aqui vai ficar agora desse lado e essa cor aqui vai ficar desse. Certo? Então, ó, já deixa assim na sequência agora. Primeiro o azul, depois o verde. No outro, você faz primeiro o verde e depois o rosa. E do outro lado da mesma forma, certo? Porque é parzinho. Então, quando é parzinho, tem que ser feito dessa forma, não pode ser do mesmo lado. Tá? Ó, começa aqui, vou dar uns pontinhos aqui, ó. Pego a outra ponta, a outra parte. Aí, vou passar pro outro lado. Esse aqui já é mais, um pouco mais ruim pra alinhavar, fica mais duro ainda, por ser bem pequenininho. Ó. Passei, agora vou voltar de novo, ó.
Ó, tá vendo, gente? Como fica mais difícil ainda. Aí aqui eu não consegui alinhavar as quatro partes, eu vou unir com cola quente. Mas se você conseguir, melhor ainda, tá? Ó, pronto. Já dou aqui, ó, nozinho aqui do lado. Da outra. Pronto. Fica assim, todo amassadinho, porque é tão pequenininho que a gente tem que pegar no laço todo. Ó, mas é só colocar o jeito aqui no meio. E fazendo dessa forma que eu mostrei pra vocês, ó, fica a lateral aqui, ela fica escondida aqui dentro. Tá vendo a lateral que a gente cola nesse daqui, ó? A gente não colou aqui essa lateral, ó, porque era duas fitas. Tinha que ser feito daquela forma que eu mostrei nesse vídeo. Então, nesse, ó. Aí, nesse aqui, como é só uma fita só, dava pra fazer, dá pra fazer dessa forma que eu mostrei. Pronto, agora vamos colar aqui, ó. Eu preciso colar, porque não vai dar para fazer o alinhavo. Então, o problema nesse dedo, quando eu faço muito esforço, aí ele fica bem dolorido depois. Pronto, ó. Aí, eu seguro aqui um pouquinho pra esperar secar. Pronto, gente, olha só, coladinho. Agora, vamos lá para a base. A base também é super importante, ó. Aqui o bico de pate já tá pro meu lado esquerdo, pontinha tá pra esse meu lado aqui esquerdo também. Então, agora, esse aqui eu preciso levar a pontinha assim, ó, assim, e trazer assim, ó, pra ficar aqui a pontinha pro meu lado direito. Se você for fazer para o lado esquerdo, aí você começa trazendo a de cima primeiro, ó. Certo? Mas como eu preciso fazer agora pro meu lado direito, eu levo primeiro a de baixo e depois trago a de cima, assim, ó. Certo? Deixando a pontinha aqui pro meu lado direito. Pronto. Deixa um pouquinho aqui passando de ponta, ó, pra conseguir fazer aquela pontinha reta. Pronto, aí aqui agora eu vou, coloco o bico de pato pra marcar o meio aqui e fazer o alinhavo. Dobro, ó, deixa eu ver se tá aqui certinho. Pronto, é, na verdade o que tem que tá certo é isso aqui, ó, tá, ó. A pontinha está um pouquinho passando, não tem nada que você consegue consertar na hora do corte, tá? Ó, fiz aqui a marcação. Aí agora a gente vem para o alinhavo. No alinhavo eu vou dar oito pontinhos, tá? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Pronto, oito pontinhos. Aí agora eu venho, puxo aqui pra formar o franzido. E vou dar aqui três voltinhas e finalizo aqui embaixo. Esse lacinho, ele fica tão pequenininho, você tem que ter muita paciência para finalizar ele, porque ele vai ficando um pouquinho difícil, tá? Ah, deixa eu cortar aqui, ó. Se torna assim um pouquinho enjoadinho. Tirar essa formiguinha daqui. Pronto, aí agora é só fazer a pontinha, ó. Essa aqui eu faço bem pouquinho, porque foi a pontinha que saiu menor. Ó, certo? Tá parecido ali. Aí aqui, ó, tira um pouco maior, porque a pontinha ficou maiorzinha. Pronto. Aí, agora, vamos colar o lacinho aqui na base. Espero secar. Pronto, agora eu venho com o bico de pato, ó. E vou colocar aqui para o meu lado direito, ó. Certo? Lembrando que a cor rosa agora vai ficar para o lado direito, ó. Dessa forma que vocês estão vendo, tá vendo? Aí o rosa ficou, ó, do meu outro lado, do mesmo jeito esse, o verde ficou pra cá, ó. Aí aqui do mesmo jeito, o azul tá lá do outro lado e o amarelinho aqui, certo? Sendo parzinho tem que ser dessa forma, gente. Aí aqui eu vou finalizar ele bem básico mesmo, tá? É, somente com. É, deixa eu dar uma dica aqui, ó. Se você quiser colar essa partezinha aqui, ó. Que a parte que ficou embutida pra dentro, você pode também, tá? Se você quiser.
Aí, se você colar, ele vai ficar tipo mais. Mas assim, ó. Fica tipo mais abertinho dessa forma. Tá? Eu tô gostando dele assim, mais à vontade, assim, mais fofinho assim, ó. Certo? Aí, vamos lá. Para o acabamento, eu vou usar aqui a fitinha número 2. Na hora que for passar aqui, aí tem que ter bastante cuidado para arrumar, deixar tudo organizado aqui na lateral, ó. Pronto, aí dá aquela organizada cogida assim na lateral. E vamos agora para a segunda voltinha. Tá vendo que coisa pequena, gente? Esse laço ele fica medindo 5,5, parece. Parece que eu medi foi 5,5, mas eu mostro já, tá? Então, para as clientes que são fã de mini laços, ó, isso aqui tá perfeito, né? Prontinho, aqui é só fechar, arrumar pra cobrir mais o bico de pato, né? E olha só, gente. Que fofura. Olha isso. Aí, deixa eu ver aqui o tamanho dele. Que eu medi, mas não tô lembrando bem. Ah, 6 centímetros. Ó. 6 centímetros. De pontinha a pontinha, ele fica com 6 centímetros, tá? Então, gente, olha só. Essa foi a dica de hoje de mini lacinho. Espero que vocês venham gostar demais dessa inspiração. Gostando, deixa aquele super like, tá? Comenta também, assim que for possível, eu respondo todos, tá? Tento responder todos, às vezes tem muitos comentários, certo? E ficou assim, ó, o resultado desse modelinho. E tá vendo como ficou, ó? Rosa desse lado, do lado direito e do lado esquerdo, porque é pazinho. Tem que ficar desse jeito. Tá bom? Então fica todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal!